essa beleza, mas uma jogabilidade Frostpunk fazendo o mapa Autumn, né? Então vamos lá. Docas, eu vou ter que fazer as docas. Vou fazer docas e fishing depois. Próxima pesquisa, tem que fazer forager para ter acesso à comida. Acelerada animal nesse jogo. Nova lei. Vou fazer capela. Capela é importante. Rules and regulations have changed. Esse aqui eu vou fazer metal. Esse eu vou fazer carvão. E outro eu vou fazer madeira. Madeira. Ah, precisa de gente, cara. Vamos, bosta. Eu não posso vacilar. Falta tempo. Vai ter que fazer telégrafo. Vou fazer aqui. Comida, vou ter que fazer forager. Esse aqui eu vou fazer lá no canto. Vou fazer dois dessa bosta. Ah, só posso fazer um, que porcaria. Uma pesquisa.
fazer só mil pra ter madeira. Pílulas de cocaína. Ah, esse eu não vou fazer. Vou fazer public house. Attention, regulations change. Vou fazer só mil. Ah, bosta, tem que fazer só mil. Beleza, só mil eu já fiz. Deixa eu fazer só mil aqui. Próxima pesquisa. Vou fazer esse aqui, upgrade. Get some rest, people. Vai ter que pedir mais engenheiros e trabalhadores. Vou fazer um desse aqui. Trabalhadores. Pega comida. Ah, eu esqueci de fazer fishing. Vacilei, eu tinha que fazer fishing. Utilizar essa habilidade para subir, mas ainda não dá. Beleza, recurso. Oh, bosta, bosta, bosta. Cadê a comida? Fishing harbor. Shift's over. Ah, que bosta, cara. Só vai estar sem comida. Preciso de mais trabalhadores.
Aí agora eu já tenho comida. Vamos, cocô. Deu 4 dias antes. Não posso demorar tanto. Ah, comida, comida, bosta. Prazeres. Fishing. A próxima pesquisa. Cadê fishing, fishing, fishing? A próxima pesquisa eu vou fazer o esse aqui. Profile. Shift's over. Stow your tools. Próxima lei. Beth House. Kitty House. New rules are in place. Vou pegar mais engenheiro. Cocô. Beleza, agora eu preciso fazer isso aqui. Tem que começar a fazer gerador. Próxima pesquisa. Tem que focar nesse aqui. Vou fazer uns
20 dessa porcaria. Ventilation. Get some rest, people. Bosta. Comida. Beleza. Engenheiros. Hospital, hospital. Cheiro do... Deu quantas aqui? Eu fiz 4 até agora. Shake a leg, the shift's on. Próxima lei. Eu vou focar... Church shift. Shift, não vou fazer isso aqui. Extended. Attention, regulations change. Aí, pesquisa rápida. Vou ter que fazer essa porcaria aqui.
fazer. Vai ter que pedir mais trabalhadores. O que ferro aqui é falta de madeira e metal. Passa uma lei. Short shift. Vou compensar com comida. Deixa eu usar esse aqui. Sem comida, cara. Come on, get moving, time to work. Aí, faz uma pesquisa. Machinery Shop. Ventilation. Perdeu um dinheiro, bosta. Aí, o ambiente ele tá no amarelo. Vou ter que fazer machinery shop. Não sei pra que serve essa porcaria, mas. Vou fazer foundry. Beleza. Então aqui. Engenheiro aqui. Vou pedir mais gente. Pedir dois engenheiros e o resto pessoal. Esse aqui eu vou fazer turno estendido. Pesquisa tem que ter turno estendido.
mente nessa porcaria. Ué, acabou? Ah, bosta. Acabou comida. Good morning, people. Time to get busy. I found it. Fazer esse foundry. A próxima pesquisa vou ter que fazer isso aqui. Vou ter que focar nisso aí. E onde que tá indo coisa? Essa madeira. Ó, oh, ventilation. Tem que melhorar a ventilation. Get some rest, people. Próxima lei. Fazer mais casas. A porcaria. Que é isso? Ah, preciso de carvão, cara. Deixa eu pedir mais trabalhadores. Get on up. Work's not gonna wait.
shift's over. Stow your tools. Eu vou ter que fazer um desse aqui, que é... Eu vou fazer more forager. Beleza. Agora o próximo vai ser trabalhador. Mais trabalhadores. Fishernet. Vou fazer isso aqui e depois eu volto pro pesquisa. The shift's over. Time to grab a bite. Vou ver como é que tá esquerdo. Eu tô 2 dias antecipado.
próxima pesquisa. Materiais otimizadas. Folks, enough work for today. Vou pegar mais trabalhador. Já fiz tudo que era possível. Deixa eu usar esse da igreja. Aí. Agora eu vou ter que fazer Safety Improvement 2. Vai explodir. Não sei para que serve esse Steam. Aê, vou fazer mais casas.
Vai explodir já já essa porcaria. Vou fazer batch house. Vou focar nos trabalhadores. Bosta. Batch house. Aí. Safety improvement. Essa porra aqui.
conseguimos aqui fazer a fundação. Agora o próximo passo é fazer o... esse aqui. Tower Pumps. Agora eu pesquiso esse aqui. Usar a habilidade da capela. Gente, tô morrendo de sono. Dar uma finalizada na gameplay, espero que vocês gostem do vídeo, deixa aquele like, o dislike, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!